Pessoal, 15 horas 46 minutos. Vamos dando continuidade na viagem pra gente finalizar essa primeira parte então. Bora lá? Vem comigo? Vamos lá. Vamos saindo aqui do posto Rede Petro, posto Trevo aqui em Sertanópolis. Graus a temperatura. Gente do céu. Vire à direita na rodovia Celso Garcia Cid. Tá osso o calor, viu? Tá demais. Continue na rodovia Celso Garcia Cid por 38 quilômetros. Muito quente, gente. Vamos lá. Era pra gente tocar direto pra Cascavel, mas teve uma mudança de planos aí, né? Então vamos pra Londrina primeiro. Ia passar direto. Sertanópolis já ficou aí no retrovisor. Só tarde aí de terça-feira, 15h51, 27 de fevereiro de 2024. Tarde de terça-feira, quente pra caramba aqui no Estadão do Paraná. Quente demais da conta. Ali do primeiro cliente, né? Que agora era para ser um só, mas virou dois. Vamos em busca aí do primeiro em Londrina. Nunca fui nesse cliente aí. Cascavel já. Faz tanto tempo, mas já fui. Thank you.
quebrou o pino que segura o baú em cima do chassi do caminhão. Que não tombou, só o baú que caiu. E é um bitruque. Então ali não tem como falar que ele entrou acima da velocidade, porque ali não tombou. Caiu o baú. Com certeza é o pino. Com certeza é o pino que segura o baú em cima do chassi que rebentou. Que aí o baú que deitou. Antigamente, os motoristas de antigamente avisavam a gente que tinha coisa na pista. Hoje em dia é poucos que avisam. Só um que avisou, o cara da van. Uma van que tava vindo que deu farol. Os outros ninguém se importou. É mole?
Varta. Trevo de Varta. É Varta mesmo, não é Walter não, viu? É Varta. É assim mesmo que lê, pessoal. Varta. Temperatura deu uma leve caída, 38 foi para 33. Estamos na BR-323, ó, Londrina, Bela Vista do Paraíso, Florestópolis, Porecatu, Alvorada do Sul. Retorno e Embrapa, saída aqui para a direita. Esse carrinho estava parado aqui, pessoal, depois da ponte, está esperando aquela plantadeira. Só que ele está errado. Ele devia estar do lado de lá, segurando o trânsito para a plantadeira sair. Não na frente. Ele tem que ir atrás. Cambé, a nossa dianteira, pessoal. Londrina e Cambé coladinho. Londrina, Cambé e Rolândia.
esquerda. Parque Indústria José Garcia, no seu das quatro entrada aqui. Mauá da Serra e Londrina, siga em frente. Londrina 5, Mauá da Serra 90, Ponta Grossa 280. Londrina, Cambé, Maringá. Siga adiante.
em 500 metros, pegue a saída em direção a Londrina, Avenida Tiradentes. Cambé, Rolândia, saída para a direita. Mauá da Serra, siga em frente.
aqui. Faça um retorno na Avenida Jockey Club. Pegar de volta. Jesus amado. Em 600 metros, use a faixa da esquerda para continuar na Avenida Tiradentes. Tiradentes e depois curva acentuada à esquerda na rua Rui Virmon de Carnaciale.
enfrentando esse congestionamento dessa obra mais uma vez essa semana. É isso aí, meu povo. Bora que bora. Aqui errado, hein? Aqui não pode, não. Vocês viram aí, pessoal? Um avião que cruzou aqui. Ele tá na frente aí, ó. Ele cruzou ali, ó. Ali não pode, é proibido.
isso aí, pessoal. Estamos encerrando esse vídeo por aqui, agradecendo a todos do canal. Muito obrigado pela atenção e até o próximo vídeo.